Olá, fiel, sejam bem-vindos novamente ao canal de Peneira Timão. No vídeo de hoje, nós vamos ver aí as declarações do Anjo Romero, que tem se tornado um dos jogadores mais importantes da equipe do Corinthians, voltou a marcar mais um gol em mais uma partida. No jogo anterior contra o Criciúma já tinha marcado, e agora nesse jogo contra o Bahia marcou novamente. Então fique até o final do vídeo para você saber todos os detalhes aí que o Romero disse no dia do jogo da vitória contra o Bahia. Agora para o vídeo. Mas sempre tem que colocar primeiro o Corinthians. Romero emociona e lidera o Corinthians em vitória sobre o Bahia. Este canal é dedicado a notícias e curiosidades. Do Timão, inscreva-se no canal. Em primeiro lugar, o Corinthians. Fala, fiel. Se você ainda não viu, prepare-se para se emocionar. Nosso querido Ángel Romero se destacou não apenas dentro de campo, mas também fora dele, na vitória contra o Bahia. Com a saída de ícones como Cássio e Paulinho, o paraguaio assumiu a liderança do elenco e mostrou por que merece esse papel. No último domingo 21, sob o comando de Ramon Dias, o Corinthians venceu o Bahia fora de casa, marcando a segunda vitória consecutiva no Brasileirão Série A. É, fiel, parece que o nosso timão tá voltando aos trilhos. Vamos dar um like e se inscrever no canal para não perder nenhuma novidade do nosso Corinthians. Romero emociona e lidera o Corinthians em vitória sobre o Bahia. Em primeiro lugar, o Corinthians. No campo tivemos a estreia do zagueiro André Ramalho, que vestiu a camisa 5 como se já fosse parte do timão há anos. Mas o destaque mesmo foi Ángel Romero, que marcou o gol decisivo, quebrando três tabus de uma só vez. O paraguaio tem sido crucial nos momentos mais difíceis, e seu discurso motivacional antes do jogo foi revelado e está emocionando a todos. Romero disse aos companheiros: "Estou aqui há 7 anos, já fui titular, reserva, não relacionado, mas sempre coloco o Corinthians em primeiro lugar. O mais importante é o Corinthians, independente de qualquer coisa. A gente vai tirar o clube dessa situação, temos elenco para brigar lá em cima." E você, fiel, concorda que Romero está se tornando um verdadeiro líder? Comente abaixo. Como o professor falou, ele vai precisar de todo mundo. Todo mundo. Cara, eu estou há 7 anos aqui, já fui titular, reserva, não relacionado, mas sempre tem que colocar o primeiro, o Corinthians. O mais importante é o Corinthians. Independentemente de qualquer coisa, quem faz gol, quem não, aqui quem é mais importante. A gente tem que tirar o Corinthians da situação. Do momento. E a gente vai tirar, cara. A gente vai tirar. A gente tem elenco para brigar lá em cima. A gente vai passo a passo. A gente não ganhou ainda nada. Humildade ainda. E a gente vai sair dessa situação. Nos bastidores, o técnico Ramon Dias também deu um show de motivação. Ele elogiou a atuação do time e destacou a importância de serem agressivos em campo. Fizeram uma grande partida. Não é fácil ganhar aqui e vocês conseguiram. Parabéns. Estou muito feliz de ver vocês bem. Vamos cá! Exclamou o treinador, mostrando todo o seu apoio e confiança no elenco. O que conseguiram vocês hoje se demonstra que tem que ter personalidade. Temos que ter coragem. Todo o que trabalhamos, todos são importantes, todo tem que treinar. Tem que treinar, preparar-te. Porque comigo te cambio e tem que estar preparado. Tem que preparar. Un equipo grande, tenemos que ganar, esa mentalidad, ese agresivo. Aparte de jugar, jugaron bien, un gran partido hicieron. No es fácil venir a ganar acá, no es fácil. Pocos equipos van a ganar acá, y ustedes lo consiguieron. Felicitaciones a todos, muy bien, contento, me gusta verlos bien. Me gusta verlos bien, felices, al presidente, a todo el club, a los hinchas. Me gusta verlos bien a ustedes. Vine para hacerlo, para que estén bien. Não para que tenha mais. Entenderam? Vamos, caralho. Vamos. Não deixe de curtir e compartilhar essa notícia com os amigos corintianos. E claro, queremos saber sua opinião. O que achou da atuação do Romero e do time? Deixe seu comentário e participe dessa discussão que está agitando a fiel. Até a próxima e vai, Corinthians! Tá aí então o Ángel Romero sendo destaque mais uma vez no time do Corinthians, né? 2 jogos, 2 gols deles, 2 últimos jogos, 2 gols dele, né?
e realmente se tornando um jogador importante. E é impressionante, né, Fiel, como que pode o Romero conseguir se conectar com esse novo técnico do Corinthians. O novo técnico do Corinthians, o Ramon Dias, ele conseguiu trazer novamente o futebol do Romero. O Romero tem melhorado no time do Corinthians. Na minha opinião, nos dois últimos jogos, o Romero fez os gols. Claro que não jogou acima do que já jogou algumas vezes, mas pô, foi importante ele ter feito esses dois últimos gols, né? Esses últimos gols que nos trouxeram 6 pontos ganhos na tabela do Campeonato Brasileiro, e com isso nós saímos da zona da degola. Então, qual foi o intuito do vídeo? Mostrar então aí a importância, né, do Romero nesse time do Corinthians, a importância do Romero com a camisa do Corinthians, essa liderança que está se despertando no Romero. Será que o Romero vai assumir essa posição de líder do Corinthians? Todo mundo estava esperando o Fagner se tornar esse líder, né? Que é o jogador mais velho hoje do Corinthians, jogador mais velho no elenco do Corinthians, no time, né? O tempo que ele está no Corinthians, ele é o mais velho que está ali, né? Só que o Fagner, ele está gordo. Se você pegar o Fagner e ver como ele está fora de forma, ele está fora de forma, né? Claro que ele estava de lesão e tudo mais, e isso também acaba prejudicando o desempenho do jogador, né? Mas ele estava de lesão e voltando da lesão, tem que se recuperar ainda fisicamente, né? O próprio técnico Ramon Dias falou a respeito disso, né? Que ele é um jogador espetacular e tudo, porém ele precisa voltar à sua forma física para poder trazer um pouquinho mais de mobilidade, porque na minha opinião, entre Fagner e Mateuzinho, ainda eu sou Fagner, né? Porém o Mateuzinho também nesses dois últimos jogos não tem jogado ruim assim, né? Só na parte defensiva que a gente vê que ele é um pouco falho ainda, né? Acaba cometendo algumas falhas ali na parte defensiva, mas na parte ofensiva o Mateuzinho até que tem jogado, é um jogo um pouco melhor, né? Vamos dizer assim. O Corinthians em todo no último jogo contra o Bahia foi muito bem, né? E Romero se destacando, marcando um belo gol, né? Da direita para a esquerda ali, puxou com a perna direita e enfiou com a perna esquerda, um golaço do Romero. E um lançamento do Yuri Alberto também foi muito bom, né? Um baita de um lançamento do Yuri Alberto ali para o gol do Romero, né? Então, Fiel, você acha o quê? Você acha que o Romero pode se tornar o nosso líder do Corinthians hoje? Pode se tornar realmente o capitão do Corinthians hoje? Deixa aqui no comentário a sua opinião. Não deixa de inscrever no canal se você não é inscrito. Ative o sininho para toda notícia e curiosidade do Corinthians sair, você ser notificado. Dá um joinha para nos apoiar, porque toda vez que você dá um joinha, você vai estar contribuindo aí para o nosso trabalho. Obrigado a todos que nos assistiram até aqui e até o próximo vídeo. E vai, Corinthians!